Nosso nível de apresentação aqui dentro tem que ser esse. A gente não pode aceitar menos que isso daí. Tá? Nós enfrentamos um time muito forte. E vocês, boa parte do jogo, foram superiores a eles. Tá? Tem uns 90 minutos de lá, nós vamos buscar lá nossa família. Never really care, no doubters, I can do it, I knew it all. I said I can do it, I knew it all, yeah.